Fala galera, beleza? Aqui é Turo de Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou falar pra vocês por que o jiu-jitsu não é olímpico, beleza? Alguns fatores que atrapalham e também os que iriam ajudar se ele fosse olímpico, beleza? Então confere na sequência. Bom pessoal, vamos lá. A primeira coisa, eu vou tentar dar um resumo o que é Olimpíadas pra você, beleza? Olimpíadas é faz um evento que equipes, né, se juntam, vários países se juntam para disputar várias modalidades, tipo atletismo, ciclismo, basquete, beleza? Como fosse uma confraternização que acontece de 4 em 4 anos, beleza? Entre os vários países do mundo, para se confraternizar, beleza? Disputar jogos, enfim. A Olimpíada, ela é revezada, né? Tipo, a cada 4 anos tem a Olimpíada, mas entre esses espaços tem a Olimpíada de Verão e tem a Olimpíada de Inverno. Também, a cada edição, um país é sediado para receber os jogos, beleza? E o esporte, a Olimpíada, melhor dizendo, o evento dura de 3 a 4 semanas. Então, durante esse tempo, as equipes vão disputando, vão ver quem fica em primeiro em cada seu esporte. E no final, tem a decisão unânime de quem foi a equipe campeão, o país campeão. As Olimpíadas já tiveram origem na cidade olímpica, em 776 a.C. Naquele tempo, o atletismo, que também já tinha naquela época, o pentatlo e a corrida de bigas, beleza? Mas vamos falar isso, já assim, eu já dei esse resumo, né, do que é a Olimpíada, para vocês terem uma ideia, beleza? Mas então vamos lá, pessoal, por que o jiu-jitsu não é olímpico, entendeu? Pessoal, tem algumas regras, né, para o jiu-jitsu ser olímpico, qualquer esporte ser olímpico, tem algumas regras que eles têm que seguir, essas regras são do COI, né, Comitê Olímpico Internacional, que é quem regra todas as diretrizes das Olimpíadas, né? Quem pode participar, quem não pode. Como se fosse uma organização com as regras. Você tem que atender, seu esporte tem que atender para poder virar olímpico. E o principal, pessoal, é que, tipo, para ser olímpico, o esporte tem que ser regido por duas entidades, um internacional e um oficial. Beleza? Quer um exemplo? Um exemplo disso é o judô. No Brasil, o judô brasileiro é representado pela CBJ, Federação Brasileira de Judô Internacional. Ele é representado pelo da FIJ, Federação Internacional de Judô, beleza? FIJ, que é a entidade mais importante do judô no mundo, beleza? Então tem que ter, tipo, o jiu-jitsu é ainda carente disso. Por quê? Porque tem várias federações, pessoal. Quem treina sabe, tipo, a cada ano, tipo, no Brasil tem a CBJJ, a CBJJE, e todas essas organizações têm suas regras e suas coisas já pré-estabelecidas. Para o jiu-jitsu realmente poder ser olímpico, ele tem que ter uma única federação no Brasil e uma mundial, beleza? E não tem, porque, tipo, todo mundo que te pega a faixa preta quer abrir sua federação. Errado. Errado não tá, mas, tipo, para o jiu-jitsu ser olímpico, ele tem que ter um regente. Isso eu acho muito difícil. O jiu-jitsu ser olímpico por causa disso. Por quê? Porque, tipo, todos os donos dessa organização não vão querer ceder, entendeu? Tipo, cada federação que eu falei tem seu sistema de regra, entendeu? Não é igual. Então isso acaba, tipo, isso já é uma coisa que limita o jiu-jitsu, entendeu? Porque, tipo, o jiu-jitsu, realmente, tipo, sem ser o jiu-jitsu competitivo, jiu-jitsu vale soco, vale cotovelada, entendeu? O jiu-jitsu é usado para defesa pessoal. Mas para ser competitivo, ele tem que ser uma coisa mais amigável. Por isso que, tipo, tiraram as cotoveladas, os socos, os chutes, entendeu? Porque não ficaria, tipo, ficaria muito pesado. Então botaram as regras, tipo, pontuação, finalização, vantagens, punições, para ele ser competitivo. Beleza? Estou falando isso no âmbito de competição do jiu-jitsu. Beleza? Então, se ele fosse para as Olimpíadas mesmo, ele teria que sofrer muita alteração. Entendeu? Então, acabaria fechando mais ainda o ciclo do jiu-jitsu. Entendeu? Ia prejudicar os atletas. Igual eu também falei, tipo, ia mudar até o vestimento. Iam querer botar, tipo, vamos supor, o kimono normal para competir é branco, azul e preto. Eles poderiam querer botar um kimono verde e amarelo para simbolizar o Brasil. Assim, não ia afetar tanto, mas tipo, ia tirar a tradição das cores dos kimonos já de competição, beleza? E também outra coisa, pessoal, seria os golpes. Eles iam querer tirar muito golpes. Igual vocês viram aí, se não viram, já tiraram a catada de perna do judô, beleza? Não pode dar mais nenhuma projeção com catada de perna. Então, vê que a cada tempo vão limitando mais ainda o esporte. Então, se o jiu-jitsu for olímpico, com certeza vão querer tirar, vamos supor, tirar a finalização, tirar as vantagens, as punições, deixar só a pontuação. Quem pontuou mais ganhou. Então isso acaba tirando a essência do jiu-jitsu. E outra coisa também mais importante, pessoal, que é tipo, se realmente o jiu-jitsu virar olímpico, ele vai virar uma coisa governamental.
Então, quem vive do jiu-jitsu, que muitas pessoas pensam que, tipo, lógico, tem gente que dá para tirar um dinheiro bom, tipo, de patrocínio, de conquista em campeonato, mas, tipo, o jiu-jitsu realmente, hoje em dia, 90% dos professores, faixa preta, tem sua renda na sua academia. Tem lá sua equipezinha, ganha sua renda, seus alunos. Então, se o jiu-jitsu virar governamental, eles vão querer deixar só uma sede, tipo, só uma sede para ali os atletas treinarem para a Olimpíada. Então vai acabar tirando o ganha-pão desse pessoal que já tem suas academias. Então, pessoal, e também outro fator seria que, tipo, esses donos de academia, como eu falei antes, que vivem no jiu-jitsu, faixa preta, os professores, ele tem seu ganha-pão ali. Então, tipo, eles vão brigar com unidentes. Eles vão querer, não vão querer ceder. Ele vai fechar só para uma federação. Então isso é muito complicado. E a meu ver, eu sou contra o jiu-jitsu olímpico também. Deixa nos comentários se você é contra ou é a favor do jiu-jitsu olímpico. Eu sou contra. Por quê, pessoal? Porque vai ficar uma coisa mais fechada do que já é, entendeu? Vai ficar uma coisa tipo, realmente só para ser para o público. Porque vamos pensar, nem todo mundo entende. Tipo, se botar um leigo que nunca viu luta para assistir uma luta de jiu-jitsu, ele não vai entender nada. Por quê? Porque é muito complicado. Do que tipo, vamos para o atletismo. Ali, dá para entender por quê. Quem chegar primeiro vence. Então, é um esporte mais compreensível, mais difícil, mais fácil de compreender, entendeu? Não dizendo que ela é fácil, mas tipo. O seu entendimento é mais fácil. Tipo, chegou em primeiro e ganhou, beleza? Legal o jiu-jitsu, que ele vai saber, não. Ó, se finalizar, quem tá assistindo vai saber que quem for o vencedor. Mas, tipo, se for pros pontos, eles vão saber, não vão entender, tipo. Não, até não vai gerar audiência. Então, nisso, eu acho que eles vão querer mudar o jiu-jitsu, as regras, para poder ser adaptável à TV, para o pessoal entender. Então, fica o um negócio, igual eu falei antes, vai fechar mais ainda o jiu-jitsu. Então, eu acho ruim. Lógico, pessoal, o jiu-jitsu ser olímpico seria uma coisa boa também, por outro lado, sim, ia dar mais visibilidade ao esporte, ia deixar, porque tipo, a Olimpíada é um esporte tradicional, então todo mundo ia querer ver o esporte lá, para poder o povo conhecer mais e trazer mais adeptos, mas eu acho que tem mais malefícios do que benefício, entendeu? Porque iam fechar, iam, igual eu falei antes, iam deixar mais rígido as regras, iam tirar a essência do jiu-jitsu. Como eu falei no começo do vídeo, tipo, o jiu-jitsu, a competição em si, já tira um pouco da essência, por quê? Porque jiu-jitsu é uma arte de defesa pessoal, pessoal. Tipo, vale chute, vale cotovelada, vale soco, chute, tudo. Mas, tipo, eles tiram pra botar no competitivo pra ficar um negócio mais amigável, melhor dizendo, entendeu? Mas vão ter que botar o murro, soco, chute, entendeu? Fica um negócio mais plástico para as competições, mais prático. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Trouxe aí algumas informações para passar pra vocês, porque o jiu-jitsu não é olímpico, beleza? Lembrando, deixa a minha opinião aqui. Deixa de vocês também nos comentários se você é contra ou a favor do jiu-jitsu olímpico. Eu sou contra porque ia tirar muita essência do jiu-jitsu. Beleza, pessoal? Já lembrando, se inscreve no canal, deixa o like e compartilha. Pessoal, e também me segue no Instagram, beleza? Que lá eu posto coisas que eu não posto aqui no YouTube, certo? Também todos os patrocinadores aqui que me ajudam nas competições e aqui no canal também estão na descrição, beleza? E também eu fiz um grupo, um Telegram, que eu vou postar coisas que eu não. Assim, lógico, vai ter coisas aqui no YouTube também. Mas lá no Telegram eu vou mostrar primeiro. Então, se você quer ter acesso antecipado a tudo que eu posto aqui no YouTube, vá no link aqui e entra lá no grupo do Telegram. Beleza, galera? Tamo junto. Os.